Fala meus queridos, aqui é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Free Fire aqui pro canal E se você ainda não é inscrito, mano, clica no botão vermelho aqui embaixo, se inscreve que é muito importante Aproveita e me, me segue em todas as redes sociais, principalmente no meu Facebook, que lá eu faço live todos os dias Só você ir lá, curtir, seguir a página e colocar pra vir em primeiro para não perder nenhuma dessas live streams Mas mano, é o seguinte, muitos de vocês me pediram para que eu voltasse com Free Fire, que eu jogasse Free Fire que simplesmente aquela primeira partida que eu joguei não contou, porque aquela partida era uma partida contra bots. Vocês falaram que até o level 5 é, é tipo meio que que fácil demais, porque só tem bots e etc. Então vocês falaram para que eu jogasse ranqueada, que é esse modo aqui que eu só consigo liberar no nível 5. Então hoje eu vou ter tipo a minha primeira partida ranqueada. Eu não sei, tipo o que que isso vai jogar, ou... enfim. Nunca joguei um Battle Royale que tinha a partida ranqueada, então, mano, só bora jogar e vamos ver no que que vai dar isso aqui. Nossa, nossa primeira partida ranqueada, meu amigo, eu tô bem nervoso. Na verdade, eu não tô muito nervoso, não. Eu só quero ver o que, que vai acontecer nisso aqui, ó. Caramba, mano, os caras parecem tudo com skin, ó. Skin, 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 skin. Tem então, um cara que parece jogador do Brasil aqui. Bom, eu já vou falando que eu não sou nenhum pro player no game. Eu não andei jogando muito, não. É, e tem muita gente que, tipo, às vezes não entende. Às vezes fala, tipo, ah, eu sou um mito porque eu matei alguém. Mas, gente, é modo de falar, tá? Não me considero bom no jogo, não sou bom no jogo, tenho muito que aprender. E é por isso que a gente tá treinando aqui, né? para conseguir ser bom no Joquito Então só vambora. Vou pular aqui já. Não sei se é um lugar bom pra cair, mas eu já estou caindo, mano. Minha primeira ranqueada. Ranqueada todos os jogos que eu já joguei. Que tipo, tem partidas ranqueadas. Ranqueada é um modo sério, é um modo competitivo. Então só vamos embora. Onde a gente vai cair? Será que nesse galpãozinho aqui é god? Ó, tem um cara ali em cima. Não sei se no galpãozinho é bom. Nossa, eu errei feio, hein, mano. Só corre, Joãozito. Corre, que agora a treta está séria. Nem sei que arma que é boa aqui. Só estou indo. Já vamos recarregar aqui as famas. Então, ó, eu tenho uma pistolinha com mira. E uma famazinha. Tô ouvindo um barulho. Vamos lá. Minha primeira kill. Como é que tem um cara atirando? Me atirando lá. O pessoal tinha dado a dica para eu não atirar parado. Ok. Não acabou a munição. Ok. Tem um cara aqui. Toma. Nossa senhora, achei que eu tava morto, mano. Caramba, que tanto de cara foi esse? Parceirão, aqui não tem nada, mano. Que isso, mano? A gente já pegou 4 kills, velho. Eu não sei se isso aqui é bot, eu acho que não. Nossa, se for, eu vou ficar muito triste, mano. Será que a M4 é melhor que a Famas? Isso é uma coisa que eu não sei. Tem um capacetinho aqui pra gente. Capa 3, nice. Vamos ver o que tem aqui. Scar... Vou pegar no lugar da fama, mano. Let's bora. Caramba, mano, a treta aqui foi meio que tensa, velho. Caiu bastante gente. Só que, como eu falei, eu não sei se isso daqui é. Eu acho que é player normal, mano. Eu precisava muito de um kit. Tô sem munição, tô sem as coisas. Eu realmente precisava lutear. Aqui tem alguma coisinha, pujãozinho? Não. Não também. Vamos subir, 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 subir. Subir, subir. Ir aonde... Não tem nada. Caramba, mano. Tem uma mochila ali. Tá, não tomo dano de queda aqui, tá nice. Eu precisava ir para safe, mano. Acho que esse colete é melhor. Peguei um bastãozinho aqui. mochilinha, nice mano, eu preciso muito de um kit full velho e eu tenho que vazar por causa da safe mano, mas se eu continuar assim sem vidinha eu vou morrer eu literalmente vou morrer não tenho um kit full mano Eu ainda tomei meio dando pra ajudar. Vamos ver o que tem aqui. Nada que interessa. Ok, vamos vamos ir pra safe, né, mano? Não só corre com o tia na casa da tia corre-se pó na casa da avó. Mano, eu não encontrei um kit, velho. Eu nunca joguei uma partida que eu não encontrasse, tipo, um kit médico. O problema é eu tomar um tirinho de alguém aqui. Se eu tomar umzinho, eu tô lascadinho. Safe tá diminuindo. Acho que dá tempo de eu passar aqui pra lutear, mano. Tenho certeza que dá tempo Eu acho que essa arma aqui, ela é boa, mano Pra cara de perto, eu acho que ela é boa Vamos ver Carzinha Ah, mano, é, é da hora ter uma sniper, pelo menos eu acho Panelitia Não sei se correr com um melee, mano Faz andar mais rápido Kitzinho. Kitzinho. Nice, mano. Pelo menos um kit, né, velho? Vamos atrás desse cara. Vem, meu parceiro. Ih! <laughs> já tomou. Vamos ver o que tem aqui para nós. Tem um kitzinho, a gente já vai usar para ficar com um pouquinho mais de vida. Vamos pegar o carrinho, né? Eu acho que não tem necessidade. Mas vamos pegar, né? Só pelo roleplay. Mano, eu tenho um Bigfoot. Tenho um jipão loucão. <laughs> ok, a gente pegou 5 kills, suavidade, suavinho. Cagada, hein? Iha, só puxar pra cacholita, só mirar na cacholita e dar uma atiradzita. Que isso, mano. Não, não, você tem que concordar comigo que essas duas últimas balinhas foi bonita. Os caras não tinham nada que me interessava. Cadê onde tá o outro? Aí, meu parça. Aí, meu parça, tá tirando, né? Nossa, eu sou, mano, eu sou bem Zé Ruela, velho. Bem ruinzinho, mano. Bem ruinzinho. Eu tenho que melhorar bastante ainda no jogo. Eu sou bem vizinha. Mas, mano, acho que a gameplay tá fluindo, tá indo no. no, no... Legal para primeira ranqueada, poxa. Eu não sei se é kill que conta. Eu não sei se é o win que conta, só sei que eu tô tentando dar o meu melhor aqui, meu truta. Não sei se já pega rank, rank agora, tipo na primeira partida. Eu um jogo que eu joguei que tinha ranqueada tinha o, o CS e tinha o League of Legends. E todos eles tipo tinham como se fosse uma uma MD10, um negócio assim onde você tipo assim fazia o ou jogava jogava a sua ranqueada e depois de 10 partidas eles te davam um ranking. Acredito que tem alguma coisa desse jeito aqui, mano. Eu ainda tenho que pegar noção pra saber, tipo. Aonde vai ter cara e tal. Tipo, ver cara no mapa. Que eu sou bem ceguetinha. Ok, eu tava tentando esperar a safe fechar. Pra poder ir pra, pra próxima safe. Mas. Não tô encontrando. Na verdade, não tá indo. Vamos ver, a safe tá quase fechando eu e mais seis, acho que é assim, se a conta for certinha. E vamos lá, aonde que a safe vai fechar? Caramba, que demora para fechar, fechou. Eu já vou correr aqui pela beirinha da estrada. Não sei se é a melhor opção fazer isso. Mas sei que eu tô correndo, mano. Vamos ver se a gente encontra alguém. Vamos lá, Joãozinho. Confio no seu potencial, meu amigo. Você consegue, cara. Eita, moleque, doido. Tá, aquilo ali é as granadas da Redzone. Opa. Aê, mais um pra conta do pai, mais um pra conta do pai, foi na cacholita. Tem até um cogumelo ali, que eu não sei para que, que serve, mas a gente vai pegar, né? Usa o cogumelo. 74 GP, não sei o que significa isso não, rapaziada, vai ter muita gente que vai falar que, tipo assim que eu sou burro, mas é porque tipo assim, eu literalmente não sei, rapaziada. Literalmente ainda tô conhecendo o game. Muitos de vocês falaram para eu ver vídeo de outros youtubers para tipo ter uma noção um pouco do game. Eu andei dando uma olhada e tals, mas tipo assim, não me aprofundei tanto no jogo. Mas mesmo assim, tipo algumas coisas eu já tô sacando já, entendendo melhor e tals. Até porque também eu tenho alguns amigos que jogam Free Fire e eu peço algumas dicas para eles. Caramba, a safe tá machucando, hein, mano? Que isso? O cara passou aqui correndo, mano. Não quis nem brigar comigo. Ah, o EP vai descendo se a vida não tiver full, mano. Saquei qual que é do EPzinho. Tá, sobrou a gente... E um A safe está a meu favor. Aquele galpão ali é safe. Não vou ficar parado, não, pra não tomar uma cacholita. Vamos dar uma voltinha aqui pra ver se o cara não tá perdido por aqui. Caramba, mano, eu nem acredito que é a minha primeira ranqueada, velho. Só espero que isso aqui não seja com bot, porque senão eu vou ficar muito triste. Muita gente falou. Mano, eu fiquei, eu fiquei tipo, muito sentido. Porque eu, eu tava, tipo, achando que eu tava jogando bem o jogo e o pessoal falou, não, você tá jogando com o bot já. Eu falei, tipo, caramba, mano. Mas acontece, mano. Será que ele tá na pedra lá? Não. Eu chuto que ele vai vir da fábrica, mano. Cadê você, meu amigo, meu caro? Opa. Que isso, o cara é bom, mano. O cara quase me matou ali. Ele matou, ah, não vai. Vai, Josinho, pô, moleque! Caramba, mano! <laughs> Nível atual: Bronze 1. Eu não sei o que isso significa, mas ok! Eu acho que deve ser o pior, mano. Calma aí, tem como eu ver? Aonde que fica o ranking aqui? É aqui? Não, aqui é dos amigos. Aqui é pra ver minha conta. Pontuação: 1. Classificação: Acho que é isso, mano. Acho que é isso! A gente simplesmente ganhou a nossa primeira partida ranqueada no Free Fire, mano. Foi bem divertido, bem da hora. E, mano, se você gostou, já sabe: deixa o seu like, se inscreve se você não é inscrito. E deixa muito like aí pra apoiar mais vídeos assim de Free Fire se você curte. É isso, rapaziada. Eu venho nessa, Beijando o coração de vocês, um abraço de um, até a próxima. Falou, tchau e fui!